Vixe Maria. Esse é o tamanho do bruto. Hã? Você tá doido, motorista? 14 quilos, hein? Tá, tá de lá pra tu. Olha aqui. Um, dois. Olha aí. Pego! Tá pego, tu! Tá no ar, sim. Meu! Hã? Vai entrar lá? Olha lá o tamanho do bicho. Só que tá bem no meio do lombo dele. Vai sair ali, tá ligado? Vai sair ali no cantinho ali. O que eu falei pra você? Você tá doido, motorista. Olha aí. Nossa, olha aqui. Pois é, só não ficar por cadê tudo. É, ele entrou bem no... Olha aí. Tem um equipe maior.